Mas a Brasil que eu ia vender, se os conceitos tá lá, bloqueou eu de vender, ó. Quem é que vai estar com medo dessa casa aqui, ó? O que é que eu vou fazer agora se eu vender minhas águas? Eu tava com vontade de comer uma bolacha. Eu compro com meu dinheiro e agora que eu não tô mais. O conselho tutelar proibiu um garoto de trabalhar. Ele só vendia sua água, mas jamais deixou de estudar. É o homem da casa pra mãe, pense no menino guerreiro. Ela não pode trabalhar porque cuida do outro filho pequeno. Autoridade, vocês do conselho, explica pra gente, nos fala. Vocês procuraram saber se na casa alimento pra eles faltava. Se sabem da renda que a família vive pra tá nessa situação. Ao menos procuraram saber se na casa dele falta alimentação. Você que fez o BO, quero ver se vai ajudar a família dele. Bota comida na mesa lá, você que denunciou ele. Trabalho honesto agora é proibido, mano, que doideira. O moleque não pode vender água, mas não ligam se for pra biqueira. Eu gasto dinheiro, porque eu gosto de ter uma cor, meu dinheiro. Vocês querem que eu vou pro lado errado, mas eu não vou ter se gostar de ninguém, não. Enquanto os baile funk menor se drogando tem fiscalizado, molecada no crime fazendo assalto no povo arrastão adoidado. São esses que vocês do conselho tem que dar uma assistência geral. Molecada na rua coçando é caminho pra virar marginal. O menino só quer trabalhar, ajudar sua mãe com seu próprio suor. Já que vocês não aceitam, dê pra essa família condição melhor. Vão resolver os problemas dessa molecada perdido nas drogas. Proíbe quem vende água, que atitude vergonhosa. É a partir dessa idade que se define o caráter. Facilmente deu pra se notar quanto esse garoto é homem de verdade. Enquanto tem por aí um monte de marmanjo na rua roubando, a lei do nosso Brasil quer ferrar com quem tá trabalhando. Ele abriu o armário, não teve vergonha de mostrar o alimento que tava faltando, leite pro irmão ele ia comprar. Conselho tutelar, eu espero e torço muito pra que ouçam isso. Mostra lá o quanto vocês trabalham e sustenta agora a família do menino. Vem viver minha vida se você quer se importar com minha vida. Vem viver! E eu tô estudando, tô fazendo tudo. E quem é que vai me dar dinheiro pra me levar minha merendazinha de manhã? Lá pra segunda-feira, lá pra minha escola, quem é que vai me dar dinheiro? Vocês vão me dar dinheiro?